Amém. Bom, irmãos, agora 21 horas e 30 minutos, até aqui o Senhor nos ajudou, e segundo o Jason, nós não podemos terminar, tem que terminar 10 horas em ponto aqui, né? Não é isso, Jason? Não? Então você mentiu para mim, porque você falou que... Tá? Brincadeira, viu, Jason? Tá? Então vamos fazer os bonecos? É Jason, Jason, é tudo igual, né, irmão Jason? Tá? Então nós vamos fazer os bonecos agora, né? Eu queria aquele microfone do ratinho. Então vamos lá. Quem vai ver boneco hoje? A criançada vai? Vai. Os adultos também, né? Eu não sei quem que gosta mais de boneco, se é adulto ou se é criança. As crianças têm mais coragem de falar, né? Agora os adultos gostam também, né? E ficam quietinhos. Ô, tia Bila. Oi. Dá licença um pouquinho, dá licença. Pois não. Nossa, quem é você? Meu nome é Tião. Tião? Tião Para-choques. Tião Para-choque? É. Por que esse nome? Eu vim aqui, tia Bila, protestar, porque eu sou contra esse negócio de boneco nas igrejas. Mas por quê? Não sei, tia Bila, era o que eu tinha para dizer, é o meu texto. Ah, tá? Então. Sou contra. Eu não gosto. Bom, acabou. Então, o problema é seu. E outro assunto. Pessoal gosta? Então, Tião, se manca, Tião. Tião. Tudo bem, irmão? Eu sou contra esse negócio de boneco, viu, irmão? Nas igrejas. Você gosta, né? Mas eu sou contra. Você como é que chama? Daniel. Olha pra mim, não é pro Maurão. Pra mim. Pra mim. Viu? Eu sou contra, Bila. Sabe por quê? Sabe por quê, Bila? Por quê? Igreja é lugar de gente séria. Você tá acha bom? Mesmo? Então, criançada, vocês gostam de boneco? Eu não gosto. Então vamos falar pra ele. E fora, vamos. E fora. Tá bom. É isso aí. Eu vou. Mas fica registrado aqui o meu protesto. Tá, tá, olha. Eu não gosto. E você está muito errado, porque a casa do Senhor é um lugar de ter alegria. Não é só para ter gente séria, carrancuda, não, tá, viu? Bom. Mas eu não gosto. Então tá bom, então você pode ir embora. Tá bom. Tá bom? Então, tchau. Eu tô indo, mas que fique registrado. Tá registrado. Eu não gosto. Que cara chato, né, gente? Tem quem goste, tá mas bom, eu então, não gosto. Tchau, tchau. Vambora. E não me empurra, porque eu não gosto. Eu não gosto nem que empurra. Que cara chato, né, gente? Se ele não gosta, o que, que ele tem que vir aqui, né? Fica lá na sacola. Ô, tia Bela. Oi. Tia Bela, aqui é o boneco mais lindo do Brasil. Ai, vai me dizer quem é, que é o Salomé? Salomé. Ah, Salomé, você apareceu aqui hoje. Sim, tia Belém, apareceu, tia Belém, porque a beleza, tia Belém, a beleza. Olha aí. Todos encantados com a minha beleza. Mas você é convencido, hein, cara? Tia Belinha, eu estava reparando as meninas todas olhando para mim. Ah, não estou vendo ninguém olhar para você. É impressionante, Belinha. Impressionante. Escuta, Salomé, posso fazer uma pergunta? Pois não. É cabelo ou é chapéu isso aí? É, os dois, né? Os dois. É. É. É o seguinte, Bila, eu fui fazer uma chapinha. Ah. É. E parece-me que não deu muito certo a chapinha. Ah. Entendeu? Foi até uma irmã daqui da igreja que fez pra mim. Foi? É. Quem foi? É a dona da... perdão, eu estou procurando o nome dela aqui, mas não lembro. Olha direito aí no papel, Maurão, por favor. esqueci, Bilinho, o nome dela. Mas, Bila, não importa. O importante... é a minha beleza. Não é verdade? Eu agora, Bilinha, sou o presidente da mocidade. Verdade? É, assumi agora. Da onde? Daqui desta igreja. Ah, é? É. Dos jovens. Tá assumindo agora? É, e o nosso lema esse ano é, beleza é tudo. Não é verdade? Poxa. Estou muito feliz, Bilinha. Agora estou também trabalhando. É. Eu sou auxiliar. Auxiliar do quê? Do auxiliar. Ah. É.
Eu gosto muito de ajudar, viu, Billy? Sim. Tá bom? Estou muito feliz e quero dar um recado para as pessoas. Um pouquinho mais para trás, por favor, irmão. Tira a mão, Maurão. Estão vendo sua mão? Para as pessoas, Bila, que gostam de ficar. Ficar o quê? Ficar, tia Bila. Fica com um, fica com outro, fica assim, né? Ah, tá. Os meninos e as meninas que gostam de ficar, né? Sei. Quem fica com o outro, Bilinha, acaba ficando sozinho. É verdade. Não é verdade? É verdade. Então é importante a gente entender isso aí, não é verdade, irmão? Como é que o irmão chama? Como é que você se chama, irmão? Vitor, né? Então, meu nome é Salomão. Tá? Tá bom. Prazer é todo meu, viu, irmão? Eu espero que um dia você chegue à minha beleza também. Tá? Vai orando, vai orando, vai orando. Tá? Chega lá, lá. Mas, Bilinha. Pois não. Eu estou indo embora. Tá bom? Tá. Porque eu vou jantar hoje com a Dorothy. Quem que é a Dorothy? É uma namorada que eu tenho aqui. Ah, entendeu? Opa! Você vai cantar com ela? Eu vou jantar hoje. Ah, jantar? Ela. Ai, que chique. Ela vai pagar, né? Claro, porque eu estou meio duro. Mas então, Deus que abençoe a todos. Amém. Eu estou indo embora, porque está vindo aí o boneco Celcinho. Ah, tá bom. O Celcinho. Tá bom. Deus abençoe. Dorothy, me espere. Gente, que cara convencido. Vocês acharam ele bonitinho? Feinho. Você achou bonito, é? É. Aí eu achei ele muito metido, né? Ele se acha. Ih, pronto. Sou contra. Não gostei. Tá sendo uma palhaçada. Sou contra. Totalmente contra. Tá bom, Tião. Tá? Vai e dormir, quero deixar vai? Bem claro uma coisa. Não gostei. Tá bom. Gente, vem aí o Celcinho, que o Celcinho é muito simpático. Oi, tia Bila. Oi. E eu tenho uma novidade, mana. O que que é? Ô, mano, arrumei um passarinho, mana. Verdade? É, um tucano. Como que você arrumou esse passarinho? A tia Bila, eu tava na rua. Bom, deixa eu entrar, né, tia Bila, primeiro. Depois você pergunta, entra. Né? Entra. Deixa eu entrar. Tá bom, um minutinho, tia Bila. Ainda tô na mão do Maurão, calma. Ô, tia Bila. Oi. Pronto, cheguei. Opa. Saí. Boa noite, pessoal. Boa noite, crianças. Eu gosto muito de criança, viu, Bilinha? Gosta, Celcinho. Tô contente de estar aqui, viu? Eu gosto de criança, Bila. E sabe do que eu gosto também? O quê? De bicicleta. Bicicleta, é? Eu gosto demais de bicicleta. Uma vez, tia Bila, a minha mãe tava esperando o nenê e ela falou pra mim assim, ô Celcinho, você prefere menino ou menina? Eu falei, mãe, eu prefiro uma bicicleta. De tanto que eu gosto de bicicleta, tia Bila. É mesmo? É. Eu posso fazer o que é o que é? Pode, pode. Criançada. Ó, criançada, presta atenção. Atenção. Você vai fazer o que é o que é. O que é o que é. Quando vai, já foi. Não? Quando vai, já foi. O que que é? É a bicicleta. Ah! Quando entendeu? Vai, já foi? É a bicicleta. Sabe por quê? A bicicleta é assim, ó. Quando vai, ela já foi. Ah, tá. Não é verdade, irmão? Tá vendo aí, tá vendo, mano? É isso aí. Outra pergunta, ó. O que é o que é? Atenção. Tá em cima, tá embaixo. Tá do lado e tá no meio. O que que é, criançada? Tá em cima, tá embaixo, tá do lado e tá do outro lado. Eu sei. É bola, a bicicleta, parede. É a bicicleta. Hã? Bicicleta? Bicicleta? É a bicicleta. Por quê? Sabe por quê? Hã? Tem gente que põe a bicicleta lá em cima. Hã? No forro. Outros põem embaixo, no porão. E outros no meio da sala. Tudo a ver, né? Nada a ver, Maurão. Nada a ver mesmo. Eu pagando mico aqui, tia Bila. Bom, agora, tia Bila, eu vou cantar. E o seu passarinho que você tava contando? Calma, tia Bila, vamos por parte, mana. Ah. É outro texto hoje, mano. Tá bom, então canta. Irmão, dá pra você dar um passo pra trás, irmão? Você é um passo pra trás? Isso aí. Isso, obrigado, viu? Viu, Bila? Eu vou cantar. Tá, pode cantar. Por favor, o Mi maior. Acho melhor passar pra Dó. É assim, ó.
Eu gosto da titia, do vovô e da neta, mas do que eu gosto mais é de andar de bicicleta. Todo mundo, vai! Eu gosto da titia, do vovô e da neta, mas do que eu gosto mais é de andar de bicicleta. Que linda, amiga. Celcinho! Gostou? Gostei! Então, eu tava andando de bicicleta, sabe? Na rua, e eu vi um tucano no chão, caído. Tadinho, por quê? É que um menino malvado, tia Vila, deu uma pedrada nele e machucou o olhinho dele. Quer ver? Ele tá aqui. Ô, Tuca, sobe aí. Olha aí. Tadinho. Deixa tá vendo? Ver o olhinho, olha, o olhinho dele. Esquerdo, ó. Olha que judiação, machucou mesmo. Tá vendo, tia Vila? Tadinho. Mas, tia Vila, mas tem uma coisa. Esse tucano, Bilinha, ele imita tudo quanto é passarinho. Ai, que bonitinho. É impressionante, quer ver? Quer ver, ó, fala um passarinho. É um roxinol. Roxinol, macho ou fêmea? Fêmea. Fêmea. Quer ver, ô Tuca, roxinol, fêmea, vai, capricho. Tá vendo? Ai, que bonitinho. Igualzinho, Bilá. É mesmo. Igualzinho. Fala outro passarinho. Quem conhece passarinho? Pergunta pra Sabrina. Hã? Não, peraí. Canarinho do reino. Canarinho do reino. Ô, Tuca, canarinho do reino. Capricha, hein? Aí. Impressionante, Billy. Igualzinho, olha, mano. Olha. É. Fala, irmão, fala um passarinho. Sabiá. Macho ou fêmea? Fêmea. Tuca, sabiá, fêmea. Não, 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 ele errou, errou. Esse é o macho, Tuca, é o macho. Ele falou fêmea, tá? Desculpa, irmão, desculpa, viu? Sabiá fêmea, vai, capricha. Vai, Tuca. Aí. Perfeito, né, gente? Lindo, lindo. Esse é o Tuca que eu conheço. Beleza, muito né? Lindinho. Agora ele tá querendo ir embora, viu, Bilinha? É, tá. Tá, nós vamos embora. Pra dar pra ver outros bonecos, né? Uhum, tá bom? Ô, tá Tuca, bom. Agora fala o seguinte. O único passarinho que ele não imita, Bilinha, é o tucano. Ah, é? É, que ele não sabe, né, Tuca? Aí, tá vendo? Tá? Agora ele vai fazer o apito dele, o assobio, pras crianças responderem. Vai, Tuca. Tá bom. Olha lá, criança. Agora, não é fio, é... Tá? Agora, Tuca... Ele vai fazer para os adultos, vai. Que beleza. Tá bom. Tchau, gente. Deus te abençoe. Tchau, tchau. Vem, Tuca. Vem, Tuca. Ó, criançada, agora vamos falar uma coisa. O Celcinho achou o tucano na rua caído porque o menino com estilingue atirou uma pedra nele e machucou o olhinho dele. Tá certo fazer isso? Papai do céu que fez as aves, né? Não pode machucar. Não pode tacar pedra, né? Olha, tadinho, agora ele tá ceguinho de um olho, tadinho. Mas o Celcinho vai cuidar bem dele. Pois não, Tião. O que, que você quer? Nem vou falar nada. Acho bom. Chato. Ele é muito chato, né? Não gosta e vem toda hora aqui, né? Bom. Ô, tia Bila. Oi. Aqui é o Oliveira de Oliveira. Ô, Oliveira, que legal. Estou de volta, Bilinha. Que bom que você veio. Minha turma tá aí, a turma do Marcão Nascimento. Ah, é? É, tia Bila. A família Nascimento, é? É, tia Bila. Que legal. Ô, tia Bila, só um minutinho, tá? Que eu tô pondo o garçom. Tá bom. É. A família Nascimento poderia levantar a mão pra mim, por favor? Aqui, opa! Legal. É minha turma, Bilinha. A minha turminha. Turminha. É. Boa noite, meus irmãos. Boa Mas noite. Mas que boa noite fraco, hein, Bila? Boa noite, gente.
Amém. Ô Bila. Oi. Eu vim aqui atendendo a inúmeros pedidos para ministrar mais uma vez sobre a paciência, Bila. Ah, legal. Precisa mesmo. Tem muita gente que não ouviu o domingo que você falou, né? E você muita pode gente repetir. Não pôde vir. É. E pediram assim para eu repetir. Muito irmão, bem. Irmão, dá para baixar um pouquinho só o pano, por favor? Que as costas do Maurão tá doendo? Aí tá bom. Obrigado. Mas viu, Bila? Oi. A paciência é tudo nessa vida, irmãos. É verdade, é muito importante. Por exemplo, esse irmão aqui, ó, tem cara de quem tem paciência. Você tem, né, irmão? Um pouquinho, mas tá errado. Tem que ter bastante paciência. Porque a paciência é tudo, gente. Dá licença, Bilinha. Pois não. Só para avisar que eu venho cantar daqui a pouco. Tá bom, Juninho. Tá bom? Depois você canta. Então, irmãos. Muita gente não tem paciência. Né, criançada? Às vezes o papai não tem paciência. Às vezes a criança não tem paciência. Mas tá errado. A gente que tem Jesus no coração tem que ter paciência com tudo. Não pode ficar nervoso à toa, não é verdade? Ô, Bila. Oi. Só confirmando. A música que eu vou cantar vai ser assim, em a capela, tá? Tá bom, Júnior. Tá? Depois você canta bem. Vai, Oliveira, continua sua palestra aí. Então, a Bíblia fala assim: esperei com paciência no Senhor. Amém, irmãos? Amém. Por isso que tem que ter paciência nessa vida. Não é verdade? Verdade. Ô, Bila, mudei de ideia. Ah, fala, Juninho. Não vai ser mais a capela, não. Não? O Nando vai acompanhar. Ah, é? Tá, tá bom. Legal, Juninho. Oliveira. Continua. Dá licença, né? Continua, licença. Oliveira. Então, como eu estava dizendo, Bilinho. Depois você canta, meu. Depois. Ah, Oliveira. Acabou a paciência, acabou. Eu vou até embora. Mas, Oliveira. Você está falando uma coisa e está fazendo outra. Você está falando sobre a paciência e perde a paciência na frente de todo mundo. É, acho que eu marquei um gol contra. Coisa feia. É, então vou pedir desculpa, né, Tia Bila? É, pede desculpa para ele, porque ficou mal, não ficou mal, gente? É. Ficou feio agora, né? Ô, Juninho, pode... Sobe aqui, por favor, Juninho, por favor. O que que é? Eu queria pedir perdão para você, porque eu pisei na bola, tá? Eu gritei com você, ficou mal. Tá. Eu queria também pedir desculpa, porque eu reconheço, né, Bila? Eu também fui chato, né? É, um pouquinho, eu fui, né? Meio chato e chato inteiro, né? É. Ainda bem que você reconheceu, tá bom? É, mas agora, Tia Bila, nós vamos cantar então. Tá bom. Já que tá tudo bem, nós vamos cantar. Legal. É, irmão, dá um passo pra sua direita, por favor. Senão eu vou perder a paciência com você também. Aí. Não, era um passo só, você deu dois. Agora vem um pra cá. Então vamos cantar. É assim, ó. Com alegria venho à casa do Senhor. Tchurum! Que é isso? É um contracanto. É um contracanto que eu inventei. Me sinto bem. Tchurum! É contracanto, meu. E é tão gostoso. Tchurum! A casa dele é minha também. Jesus, o Pai amoroso, Pai amoroso, que amor de Pai, a sua vida da minha vida não sai. Pai amoroso, que amor de Pai. Tudo bem, irmão? Faz tempo que você tá aí, meu? A sua vida da minha vida não sai. Tchururu. É contracanto. A sua vida da minha vida. Não sai.
qualquer dia você morre, Maurão. Cuidado. Legal, né? Legal, o Oliveira é legal. Ele perdeu a paciência, mas ele pediu desculpa, ele consertou o erro dele, né? Então tá bom. O que é isso? Que palhaçada, meu Deus do céu. Esse cara aí é um chato, né? Ô, Pila. Oi. Aqui é a vovó. Oi, vovó. Eu queria saber, pergunta aí pro pessoal, se dá pra apresentar mais dois bonecos por causa do horário, né, Bila? Eu não sei pergunta nem... Pergunta pra produção. Cadê a produção? Cadê o já? Pode? Pode, né, Bila? Pode. Então tá bom, viu, Bilinha? Aqui é a vovó Mariquinha. Tudo bem, vovó? Tudo bem. Escuta, o Pércio tá aí? O Pércio tá. Tá. Ai, sim. Que bom, né? Tá aqui na frente, inclusive. E a dona Darcy? Tá também. Ah, a dona Darcy é minha costureira. Quem que é a dona Darcy? Levanta a mão. Cadê a Darcy? Ah, tá ali também. Ela é minha costureira, Bila. É. Olha só o modelito que ela fez pra mim, olha. Olha, que bonitinho. Que ficou lindo, lindo. Né? Ficou bom. Ficou, né? Lindo. É. Uhum. Boa noite, meus irmãos. Boa noite, criançada. Ô, Bilinha. Oi. Quando eu vejo assim um monte de criança bonita, eu gosto de contar uma história. Ah, então conta. Quem quer ouvir uma história? É. Oba. Tão bonita a história. É assim, então, quer ver? Então conta. Uma vez, uma menininha chegou pra mamãe dela e falou assim: mamãe, tu tem tanta dona de nada, de nada, tudo na teta. Aí, a mãe respondeu: ah, menininha, tu tá tentando o dia inteiro, tanta dona, tu tá dando tudo. Aí a menina falou assim: ah, tem tanta dona, não tá nada, tá tentando. Ai, ai, ai. Acabou a história. Espera um pouquinho. Espera aí, criançada. Vocês gostaram, irmãos? Tá vendo? Olha aqui pra mim, quem entendeu a história? Você gostou, mas você entendeu? Entendeu? Tá vendo, Bila? Quem entendeu, levanta a mão, quem entendeu? Olha, ninguém tem, só duas pessoas que entenderam. Daria pra você contar de novo, vovó? Com mas prazer. Conta bem devagarinho, então, por favor. Você entendeu a história, moço? Não, né? É, eu logo fico, você não ia entender. Né? Tá bom. Uma vez... uma menininha chegou para a mãe e falou assim: mamãe, eu tenho tanta dor, de doer, de nosso mundo, do nosso Deus. Aí a mãe falou assim: ah, titinha, ah, titinha, titinha, filhinha, titinha, titinha. É, tu tá vendo de tanta dor, de doer, de tu não vendo tudo. Aí, a menina falou assim: ah, então, tudo andado, tudo dedito, nem no tanque. Acabou. Ah, eu não vou contar mais, Bila. Ah, vovó. Deixa. Olha, vamos fazer. Tá vendo, vovó? Vamos fazer o seguinte, vovó. Pois não. Você treina direitinho e depois você conta essa história. Ninguém tá entendendo nada. Tá bom. Então tá eu bom? Vou cantar. Canta, melhor. Eu vamos... e meu cachorro. Isso, tá aí a criançada vai entender. É, eu tenho um cachorro, viu? Quer ver? O nome dele é Uau e ele é um pitbull. Agora, irmão, cuidado. Ele é muito bravo, viu? Tá bom? Uau, pode subir. Olha aí. Não, não, é amigo, amigo. Não, não. Não, Uau. É amigo. Uau, junto, junto. Junto, ele é meio surdo, viu? Junto, Uau, Uau. Pronto. Quer ver como ele é bravo? Quer ver? Uau, Uau, quando entra ladrão em casa, como é que você faz? Uau, Uau. Tá vendo? Tá vendo? Mas nós vamos cantar, eu e o Uau, Uau. Eu vou pedir para os irmãos aqui para eles darem um passinho para trás, viu, irmão? Você também, viu? Aliás, você principalmente, né? É assim.
Essa música já é bem conhecida, né? Inclusive das crianças, né? Aliás, é sempre a mesma música que a gente canta. Vamos lá, é assim. E ainda no caminho, encontrei um cachorrinho. O cachorrinho me falou: au, au. Foi Deus quem me criou. Foi Deus quem me criou. Au, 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 au. Não, au, au, é amigo. Amigo. Uau, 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 uau. Bom, Bilinha. Pois não. Agora eu tô indo embora. E hoje eu vou diferente. Como? Eu vou pela escada rolante hoje. Ah, é? É. É muito bom. Eu aprendi a andar de escada rolante, irmão. É minha diversão agora quando eu vou no shopping. É. É andar de escada rolante. Deus abençoe, viu, irmãos? Amém. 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 Cadê o Pércio? Tá aqui na frente. Ô, Pércio, Deus abençoe, viu? Amém, Pércio. Gente boa, viu, Bila? É. É. Agora tá usando um shampoo diferente, olha lá. Né? É. É gente boa, viu? Ô, Bila, então, descendo pela escada rolante. Tá bom. Como é que desce daqui, por favor? Alguém me ajuda, gente, por favor. Socorro, peço. Consegui. Xiii, olha quem tá lá. Agora ele não teve nem coragem de aparecer, né? É. Bom, quem gosta de ovelhinha? Opa, então ela vem aí. Vem o Tonho e a Bé. O meu sobrinho da direita aqui. Aliás, eu pensei que com esse, essa invenção do professor Pardal aqui, do Milton, o Maurão ia ficar quietinho, não ia implicar com quem segura o pano, mas eu vi que não resolveu nada, viu? Viu, Milton? Vamos bolar um outro negócio aqui. Em compensação, meu braço está descansado. Ah. Porque dá para apoiar. Oh, beleza. Ah. Aí, obrigado, viu, irmãos? Mas você continua chato. Escuta, né? Bilinha. Ah. O Moisés está aí? O Moisés está? Tá sim. Meu primo. Seu primo? Meu primo, ele. Olha, a cabeça parece um pouquinho mesmo. É. Verdade. Nós usamos o mesmo shampoo. É? Que shampoo que é? É shampoo para cabelos invisíveis. Ah. Eu e o Moisés. Olha lá ele lá. Tudo bom, Moisés? Beleza, hein? Gente boa, Moisés. Gosto muito do Moisés. É. É gente boa mesmo. Uhum. Tirando os defeitos, Bíblia, só virtude. É verdade. Mas eu estou muito contente de estar aqui, firme com vocês. Os irmãos sabem que quando o Maurão ficou doente, nós ficamos 2 anos dentro da sacola, não ia para lugar nenhum, e ficamos lá torcendo para o Maurão ficar bom logo, porque a gente queria, sabe, irmãos, sair logo da sacola, para andar por esse Brasil todo com o Maurão, levando a palavra de Deus, alegrando as crianças, alegrando os adultos. Mas enquanto o Maurão estava lá no hospital, fazendo o transplante, eu sei que vocês estavam orando por ele. E Deus não apenas ouviu a oração de vocês, mas respondeu. E nós louvamos a Deus, porque pudemos sair da sacola. Amém. E voltar a trabalhar para Jesus. Levando o Evangelho, levando alegria, levando a palavra de Deus. E muito obrigado, viu? Porque vocês oraram por ele. E ele está aqui. Está aqui hoje. E os bonecos estão tudo aqui. Muito obrigado, viu? Deus que abençoe. Ô, Bila, agora eu vou chamar a minha ovelha. Para a gente cantar a música de despedida, né? Tá bom. A Bé. Ô, Bé, pode subir, por favor. Olha aí. Essa
é a famosa ovelhinha Bé. Né, Bé? Bé. E ela está muito contente em estar aqui, né, Bé? Bé. Porque ela... Bé, presta atenção, estou falando com você. Porque ela gosta muito de criança, né, Bé? Bé. E de adulto, né, Bé? Bé, Bé. Ela é meio nervosa. É. Ô, Bé, agora cumprimenta as crianças. As... Não, Bé, criança, criança. Que elas vão responder, cumprimenta. Bé. Agora, Bé, os adultos. Bé. Muito bom. Agora, Bé, o moço da esquerda. Bé. Agora o da direita. Bé. Certo. Agora faz a cara de quem não tem Jesus no coração. Olha. Feia, hein? Horrível. Muito feia. Horrível. Bom, agora então, nós vamos cantar. Tá bom. Essa música a gente canta há mais de 20 anos já. É assim. É bom. É muito bom. É muito bom ter Jesus no coração. Bebê. Bebê, bebê. Bebê, bebê. Bebê, bebê. Bebê, bebê. Andar com ele, Bé. Não faz mais isso não, que não teve graça. Desculpa, viu, moça? Juntinho dele, Bé. Bila, tá estragando tudo a música. Deixa ela, a criançada gosta. É muito bom ter Jesus no coração. Bebê, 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 bebê. Gostou, ah. Tião? Pois é, gente. Acabou. Olha, baixa. Ah, porque não é o braço de você. Então, Daniel, fala pra gente qual é a sensação de segurar o pano do Maurão. Foi muito legal, foi muito engraçado. O Maurão é uma pessoa muito engraçada, muito gente boa.